Quem é você hoje, Fernanda? Ah, hoje eu sou a pessoa transformada, né? Isso daí foi só o comecinho, mas na hora que eu entendi, eu fui curada. Eu fui liberta, eu fui transformada. Essa cura, essa doença, né? Essa dor, sim, ela tem cura. Eu posso falar com toda certeza, com convicção que tem. Ela não é passageira, porque já fazem 4 anos que eu tô livre disso. Nunca mais eu tive nenhuma recaída, nenhuma tristeza, que às vezes a gente está fazendo algo aleatório, por exemplo. Eu tô lendo um livro, do nada bateu a tristeza. Nunca mais eu tive isso. Muito pelo contrário, às vezes, assim, eu tô andando na rua, me dá vontade de dar uma gargalhada, assim, do nada. É uma alegria, assim, que transcende. Eu falo que onde tinha essa dor, esse buraco, hoje é como se fosse... Né? Fazendo assim uma comparação, a água fervendo, borbulhando, é como eu sinto, é como se tivesse aqui realmente o Espírito Santo queimando o tempo inteiro vivo, o fogo ali, mas assim, de algo muito bom, muito bom, muito bom. Que aí eu falo, né, que quando a gente conhece o que que é, não é a religião, longe disso. A religião, ela realmente te ensina ali a doutrina, mas quando a gente conhece a cura que vem através do Espírito Santo, a gente se apaixona por ele. Tudo. Uma coisa importante que a Fernanda está falando, e é bom, você que está em casa, você vai conseguir entender isso de forma clara. Se você tem um carro, seja ele qual for, por exemplo, eu não entendo nada de carro, se tem um barulho no carro, eu vou andando com ele até parar, porque eu não entendo de carro. Mas se você senta e coloca uma pessoa do seu lado, que foi a pessoa que fez aquele carro, ela andando com você, ela já fala, esse barulho aqui é isso, e esse barulho aqui é isso aqui também, porque ela fez, ela conhece cada pedaço daquele carro. O ser humano é a mesma coisa. Só tem um que te conhece, aquele que te fez. Então, ele conhece cada detalhe da sua vida. Sabe essa falta que você tem? Ele sabe como preencher. Sabe essa angústia que você carrega? Ele sabe o que que encaixa exatamente nesse pedaço que você sente um buraco na sua alma. E hoje você está vendo aqui duas pessoas completamente curadas da depressão. Eu vou falar agora com a Júlia como médica. Hoje você atende várias pessoas. A fé e a medicina trabalham sempre juntos, isso é fato. A fé inteligente respeita a medicina, isso é óbvio. E a medicina inteligente respeita a fé, porque sabe que não é tudo que vai conseguir resolver. Você recebe muitas pessoas com problemas de saúde emocional e que estão totalmente perdidas, sem saber também como tratar, porque a pessoa, quando vai no médico, ela quer que o médico resolva tudo. Ela quer voltar para casa sem problema. É verdade. Bem, eu sou ginecologista e obstetra, então eu trabalho 100% com a saúde das mulheres. E a gente sabe que tem uma prevalência muito grande de depressão, ansiedade. Então, eu tenho várias pacientes que vêm já de tratamentos psiquiátricos usando, né? A gente sempre pergunta na nossa conversa, o que que você utiliza de medicação contínua? E aí, às vezes, vem uma lista de antidepressivos, ansiolíticos, vários remédios, remédio para dormir, remédio... Então, a gente percebe que isso é muito comum. E a gente... Eu atendo num consultório particular, então não é a questão... financeira é o problema. A questão é, como a gente estava falando antes, é a alma da pessoa que está triste, está vazia. E no meu dia a dia, a gente consegue, em algumas situações, conversar sobre esses pontos. Então, eu sempre trago, eu falo muito no consultório, 4 pilares para a saúde. Como uma forma geral, vou resumir aqui brevemente. Então, a gente fala muito da importância da alimentação saudável, da prática regular de exercícios físicos, o sono regular, que é algo que as pessoas esquecem, né, que também é muito importante para a nossa saúde. E aí, por último, eu falo do manejo do estresse, o manejo da ansiedade, aí entra a saúde emocional. Então, nesses 4 pilares que eu converso com os meus pacientes, entra a saúde emocional. E aí a gente consegue conversar um pouco sobre isso e fazer, primeiramente, a pessoa entender que ela não está bem nessa área para que ela possa realmente buscar ajuda. É o primeiro passo, a pessoa conseguir reconhecer que falta alguma coisa.